Boa tarde a todos. Está reiniciada, está reaberta a sessão. Uma boa tarde a todos e a todas, deputados, deputadas. Boa tarde. Boa tarde, Só um instante. Samuel, tenente Bernardo. Nos Boa acompanham, tarde, presidente. acompanha a sessão aqui pelo vídeo. Anuncio. Sessão ordinária do dia 10 de março de 2022. Em regime de urgência e discussão única, projeto de lei 5.115, de 2021, de autoria do deputado Ronaldo Anquieta, que dispõe sobre a criação de bolsa universitária e da outras providências. Pendente de parecer das Comissões de Constituição e Justiça, Educação, de Ciência e Tecnologia, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Queria convidar o deputado Luiz Paulo para emitir pela CCJ, que o deputado Márcio Pacheco está chegando. Senhor presidente, deputado Jair Bittencourt, o deputado que mais transita pelo Norte, Noroeste, Centro-Sul, Baixada e Capital. Só liberei Médio Paraíba por causa do deputado Jair, que está aqui. Tirando o Médio Paraíba, o senhor transita por todas as áreas. Mas me pede aqui, assessoria ao deputado Márcio Pacheco, para dar o parecer sobre o projeto de lei 5.115 de 21, de autoria do deputado Ronaldo Anquieta, que cria o programa Bolsa Universitária. O PL recebeu 7 emendas, aliás, o projeto está entrando na pauta no dia de hoje, deixa eu ver. O projeto Está entrando, em recebeu primeira discussão. 90 emendas. Foi 90 emendas? 90 emendas. Não, recebeu agora, mas ele está Agora. entrando na pauta Ah, agora. sim. Então, o parecer é pela constitucionalidade, com sete emendas. Emendas aos artigos 1º, 9º, 11º, parágrafo 1º do 13º, 16º, 17º e 20º. Todas emendas modificativas, senhor presidente. Então, parecer pela constitucionalidade com 7 emendas modificativas. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Para emitir parecer pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Boa tarde, senhor presidente, deputado Jair Bittencourt. Está aqui presidindo nossos trabalhos esses dias, junto com a deputada Tia Ju. Bom, projeto de lei 5.115 de 2021, de autoria do deputado Ronaldo Anquieta. É um projeto que institui o programa Bolsa Universitária e da Outras Providências. Senhor presidente, esse é um projeto que, evidentemente, busca fortalecer o acesso ao ensino superior. Por outro lado, nos coloca num debate que não é simples na educação, que é o de recursos públicos, de alguma forma, serem direcionados para financiar a educação privada, né? A gente analisou profundamente esse projeto e entendeu que, na verdade, ele pode ser interpretado não como uma forma de financiar a educação privada com recurso público, mas como uma forma de ajudar
jovens estudantes que querem cursar o ensino superior e que precisam de ajuda para permanecer estudando. Então, a gente buscou aperfeiçoar o projeto nesse sentido, entendendo que, para ele ser levado à frente como política pública, ele requer um debate ainda mais profundo, mas garantindo uma tramitação. Eu me baseio sempre na ideia de que o recurso público é fundamental para financiar a educação pública. Mas entendo que a gente precisa pensar mecanismos de acesso e permanência. É nesse sentido que a gente, então, apresentou algumas propostas de emenda e o relatório da Comissão de Educação, o parecer, é favorável com emendas, buscando aperfeiçoar o projeto e contribuir com esse debate. Obrigado, deputado Flávio Serafini. Para emitir parecer pela Ciência e Tecnologia, deputado Valdec Carneiro. Estamos discutindo o projeto de lei 5.115 de 2021, do deputado Ronaldo Anchieta, que dispõe sobre a criação de um programa, que ele chama de Programa Bolsa Universitária, para estudantes de ensino superior das instituições de ensino superior particulares. Eu queria fazer uma brevíssima discussão, muito breve mesmo, porque é uma preocupação relevante do deputado, porque a preocupação é no sentido de garantir a permanência desses estudantes, né, no ensino superior. Nós sabemos as dificuldades que enfrentam boa parte dos estudantes, por exemplo, em relação a transporte, a alimentação, a moradia, sobretudo quem vem do interior para a região metropolitana para fazer o seu curso superior, uma realidade que Vossa Excelência conhece. Enfim, então o projeto do Anchieta é meritório, a ideia é muito meritória, e até guarda uma relação, todos conhecemos aqui, com o programa federal, com o ProUni, né, que tem características semelhantes, né, na esfera federal, que garante bolsas parciais e integrais para estudantes em instituições de ensino superior do setor particular. Entretanto, acho que a gente tem que pensar, porque é um projeto muito cheio de detalhamentos, pensar nos mecanismos de financiamento, pensar nos critérios para definir a chamada hipossuficiência econômica. Enfim, nesse sentido, o nosso parecer é um parecer favorável com emendas, esperando contribuir ao longo da tramitação para o aprimoramento da matéria. Obrigado, deputado Valdec Carneiro. Para emitir parecer pela defesa dos direitos humanos e cidadania, deputada Dani Monteiro. Senhor presidente, o projeto do deputado Ronaldo Anchieta, ele traz um tema que é muito central para a gente pensar não só o desenvolvimento do nosso país, mas a oportunidade que damos para os nossos jovens. A realidade é que há uma vaga na universidade, seja ela pública ou privada, para um setor minoritário daqueles nossos jovens que já não são a maioria que se formam no ensino médio. Então, quando pensamos nas populações mais vulnerabilizadas, seja pelo caráter da racialização dos corpos, ou mesmo por morarem em áreas distantes, cidades, bem como o presidente aqui bem sabe, sendo do interior e tendo um mandato ativo no interior, que muitos municípios não contam com uma universidade sequer na região. Então, de fato, é um desafio muito grande a inserção dos jovens na universidade, especialmente os jovens mais periféricos. O acesso é difícil, mas a permanência é ainda mais complicada. Por conta disso, construir um forte programa de assistência estudantil que traga a Bolsa Universitária como alicerce é extremamente meritório. Ele garante os direitos humanos e, acima de tudo, garante o exercício da cidadania. O projeto, embora mereça debates, porque é um projeto extremamente extenso, muito detalhado, ele merece prosperar na casa. Portanto, o parecer desta Comissão de Direitos Humanos é favorável ao projeto, no mérito. Obrigado, deputada Dani. Para emitir parecer pela Comissão de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, deputada Mônica Francisco. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos e todas. Trata-se da análise do projeto de lei que dispõe sobre a criação do programa Bolsa Universitária e da Outras Providências. Trata-se de um projeto de lei importante, meritório, né, com
tem esse mérito de levantar o debate acerca da educação superior e a permanência estudantil, fundamental, sobretudo no contexto da alteração das regras do ProUni pelo governo federal, para possibilitar a concessão das bolsas do programa aos jovens que são oriundos da educação privada e sem bolsa. O cenário atual é de retrocesso na política de democratização do ensino superior e o direcionamento da verba pública para benefício dos grandes conglomerados da educação privada. É importante que esse debate seja feito, a Comissão de Educação, a Comissão de Ciência e Tecnologia, a própria deputada Dani sempre levantam muito bem esse tema. No Rio de Janeiro, a democratização do ensino superior passa pelo fortalecimento das universidades estaduais, sobretudo com a garantia da permanência dos jovens de baixa renda através da política de permanência estudantil. Nesse ponto, é muito salutar destacar o pioneirismo da UERJ, a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, na adoção das ações afirmativas e a sua interiorização por todo o território estadual. No contexto de congelamento do valor das bolsas permanência, de redução do orçamento da FAPERJ, importante trazer aqui, de ausência de restaurantes universitários, alojamentos e creches, o Estado do Rio de Janeiro deve destinar os seus recursos para os estudantes das nossas universidades públicas. Isso posto, meu parecer ao projeto de lei número 5115 de 2021 é favorável com o parecer da Comissão de Educação. Obrigado, deputada Mônica. Para emitir parecer pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. O projeto recebeu 92 emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio, em regime de urgência e discussão única, projeto de lei 5490, de autoria do deputado Luiz Paulo, André Ciliano e deputada Lucinha, que altera a lei 6.331, de 10 de outubro de 2012, que dispõe sobre a aplicação de regime especial de tributação para estabelecimentos, fabricantes e produtos têxteis de confecções e aviamentos nas condições que especifica. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Assuntos Municipais, de Desenvolvimento Regional, de Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle de Arrecadação Estadual e Fiscalização dos Tributos Estaduais, e de Orçamento, Finanças, Situação Financeira e Controle. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Segundo da pauta. Segundo da pauta, deputado. 5490. O parecer é pela constitucionalidade, presidente. Para emitir parecer pela Assuntos Municipais, presidente, deputado Carlos Macedo. Acompanha a CCJ, presidente. Obrigado, deputado. Pela Economia, Indústria e Comércio, deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeque Carneiro. Ah, eu conheço. Deputado. Senhor presidente, eu estava aqui numa outra atividade por causa de um outro projeto de lei, mas esse é o projeto 5.490 de 2022, deputado Luiz Paulo, e que também assinam o André Ciliano e a Lucinha, né? É um projeto que dispõe sobre a aplicação de um tratamento tributário diferenciado, um regime especial de tributação, para produtos têxteis, confecções, aviamentos, enfim, ou seja, atividades econômicas muito presentes, Luiz Paulo, no
no município de Petrópolis, não é? Com a tragédia que acometeu esse município, tem uma série de providências que precisam ser tomadas, entre elas, providência no sentido de relançar as atividades econômicas naquele município, né? E as atividades econômicas mais importantes, tanto em Petrópolis, em Friburgo também, tem uma presença forte do setor têxtil. Então, o projeto vai nessa direção, dialoga com esse contexto de dificuldades e de tentativa de superação dessas dificuldades no plano também econômico, geração de trabalho, geração de renda. Então, nesse sentido, parecer, no mérito, é favorável. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Tributação, Controle e Arrecadação, deputada Marta Rocha. Elogiando os autores, pelos motivos já apresentados aqui, o nosso parecer é favorável. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, o projeto está em discussão. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, o deputado Luiz Paulo, autor do projeto. Senhor presidente, deputado Jair Bittencourt, senhoras e senhores deputados presentes, vou discutir o projeto de lei 5490 de 22, que eu sou um dos autores, junto com a deputada Lucinha e com o deputado André Ceciliano, que propõe alterar a Lei 6.331, de 2012, que dispõe sobre a aplicação do regime especial de tributação para os estabelecimentos fabricantes de produtos têxteis, de confecções e aviamentos nas condições que especifica. Como sabem as senhoras e os senhores, e o senhor principalmente, deputado Jair Bittencourt, esta legislação nasceu fruto do município de Friburgo, que era, e ainda o é, o grande polo da indústria têxtil. Então, é uma lei que vem se renovando, mas que se extingue em 2032, que é a data última, segundo o CONFAS, que todos os convênios se extinguem. Está na Lei Complementar Federal, 2032. Bom, ocorre que nessa evolução histórica houve também uma grande evolução desse tipo de atividade em Petrópolis. Tanto é que Petrópolis é hoje intitulada a capital da moda, inclusive por legislação aprovada aqui na Assembleia Legislativa. Seguramente a deputada Dani Monteiro, que eventualmente vai a Petrópolis, ela já foi na Rua Tereza, que simboliza a capital da moda. E quando saía de Itaipava, parou na feirinha de Itaipava, deputado Eliomar, que vende mais barato ainda do que a Rua Tereza. Pois não, deputado? Permite uma parte aqui. O projeto é muito bom e eu não poderia deixar de comentar, porque, além de todas essas referências que Vossa Excelência faz, deputado Luiz Paulo, Petrópolis cada vez mais vem se destacando na cooperativa de costureiras em territórios periféricos. É uma cidade extremamente favelizada, com áreas pobres, e nessas áreas pobres o subsídio de várias mulheres são essas costuras, ou seja, essa capital da moda, ela segue se reestruturando e garantindo empregabilidade e renda para a população mais vulnerável. Muito obrigado pela parte, que ajuda no fechamento da minha sustentação, é que a capital da moda,
a Rua Tereza como simbolismo, feirinha de Itaipava, nada existiria sem a produção imensa que as costureiras, através das suas cooperativas, fazem, tendo máquinas de costura nas suas residências ou em suas cooperativas. E esse segmento foi duramente afetado com essa tragédia agora de Petrópolis. Como a Rua Tereza foi o fulcro, né, dessa tempestade que se abateu sobre Petrópolis. Agora mesmo, eu e o deputado Eliomar Coelho, na nossa subcomissão, ouvimos o dublê de deputado e secretário Maxi Lemos, e um dos pontos foi a tragédia de Petrópolis e o que fazer. E nós estamos preocupados não só com a questão física de Petrópolis, questão das suas encostas geológicas e geotecnicamente instáveis, a habitação em área de risco, o falta de programa de habitações, o túnel extravasor que está desabando, precisa ser recuperado e ser ampliado, a limpeza da cidade, tudo isso, nós estamos preocupados com a recuperação econômica, com o emprego e com a renda. Então, senhor presidente, nós apresentamos esse projeto porque a gente está desejoso que esse benefício fiscal chegue à ponta, ao varejo. Porque é o varejo também o grande gerador de emprego e renda. Então, propusemos essa alteração de legislação e falamos especificamente, quem emendou sabe disso, no parágrafo único do artigo 4, estamos explicitando o caso de Petrópolis. Mas a gente quer discutir esse projeto com o governo, com a sociedade, com a prefeitura de Petrópolis, com a de Friburgo. O projeto recebeu 4 emendas, vai sair de pauta. E nós, na escola do deputado André Siciliano, vamos fazer, pela Comissão de Tributação, uma audiência pública, chamando todos esses atores para discutir o projeto e suas 4 emendas, para a gente construir, né, um caminho nesse sentido de tentar atingir fortemente, favoravelmente, o varejo da indústria têxtil, onde a indústria da moda se contextualiza. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, o projeto recebeu 4 emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, redação do vencido. Projeto de Lei 2577-A, de 2013, deputado André Siciliano, que obriga estabelecimentos comerciais que menciona a disponibilizarem leitores óticos de código de barra na forma que menciona. Pareceres, as emendas de plenário das comissões de Constituição e Justiça, favorável. As emendas, favorável às emendas. Concluindo por substitutivo de defesa do consumidor, favorável, com o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça, e de Economia, Indústria e Comércio, favorável, com o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Relatores, deputados Márcio Pacheco, Fábio Silva e Noel de Carvalho. Em votação, o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, como estão, aprovado, vai à redação final. Presidente, boa tarde. Boa tarde. Por gentileza, só para consignar o voto contrário. A esse projeto? A esse projeto, por favor. Consignado o voto contrário. Ao deputado Anderson Moraes. Em votação, de segunda discussão, projeto de lei 1193, de autoria do deputado Bruno Dauari, que altera o anexo da lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a semana da conscientização da narcolepsia e hipersonia idiopática. Pareceres, a emenda de plenário das comissões CCJ,
Favorável. E de saúde, favorável. Relatores, deputado Rosenberg, Reis e deputada Marta Rocha. Em votação... Presidente, só consignar meu voto contrário no 2577, por favor. Consignado, deputado. Em votação, o parecer da Comissão de Justiça, a emenda de plenário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação final. Senhor presidente, declaração de voto. Declaração de voto, autor do projeto, meu caro amigo deputado Bruno Dallari. Registrar a honra de aprovar esse projeto aqui. Ele está relacionado diretamente com a questão das doenças raras aqui no estado do Rio de Janeiro. A narcolepsia e a hipersonia idiopática, elas fazem parte do rol das doenças raras, e a gente aqui na Assembleia Legislativa do Estado tem tentado dar a maior visibilidade possível para que a rede de saúde pública possa priorizar, né, principalmente esses laudos para essas pessoas que sofrem esse tipo de doença rara. Normalmente, senhor presidente, as doenças raras, elas podem ser não aparentes, e a gente tem tentado criar mecanismos de proteção a essas pessoas que possuem doenças raras. E eu quero dizer que a narcolepsia entrou no meu mandato através de uma pessoa muito especial que frequenta essa casa e por várias vezes sofreu aqui o problema, né, da disfunção neurológica do sono, que é essa doença, e a gente encontrava ela normalmente apagada nos corredores. A gente acolheu essa pessoa. E hoje a gente tenta dar a maior visibilidade possível a essa causa. Então eu me sinto muito honrado em incluir no calendário do Estado do Rio de Janeiro uma data relacionada a uma doença rara, que é muito importante hoje a gente evidenciar que existem entre nós essas pessoas raras que precisam de atenção do poder público. Muito obrigado. E aproveitar e registrar a presença da vereadora Ana Clara de Três Rios, que hoje faz presente no plenário. Ana Clara de Três Rios. Quero receber, em nome da mesa diretora, a vereadora Ana Clara. Seja muito bem-vinda, a casa é nossa. Parabéns lá pelo trabalho na sua cidade. Seja sempre muito bem-vinda na Alerj, vereadora. E parabenizar o deputado Bruno Dallari pela aprovação do projeto de suma importância para essas pessoas que tanto precisam desse atendimento na questão das doenças raras. Parabéns, deputado. Em votação, em primeira discussão, projeto de lei 1295 de 2015, de autoria do deputado Márcio Canella, deputado Vaguinho, que dispõe a obrigatoriedade no Estado da emissão de atestados médicos digitais, chamados de e-atestados, em toda a rede hospitalar pública, bem como pelos médicos em geral, e dá outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas. Concluindo por substitutivo, de saúde, favorável, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável ao substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Novos pareceres às emendas de plenário, das comissões de Constituição e Justiça, contrário, de saúde, contrário, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável, com voto em separado. Contrário ao deputado Márcio Pacheco, relator original. Relatores, deputado Chiquinho da Mangueira, Milton Rangel, Rafael Pisciani, Jorge Felipe Neto, Lucinha, Eliomar Coelho, relator do vencido. Em votação, substitutivo da Comissão de Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, parecer da Comissão de Justiça sobre as emendas de plenário. Voto contrário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, rejeitado. Com o substitutivo aprovado, redação do vencido, para a segunda discussão. Em discussão única, projeto de resolução 487/2020, de autoria do deputado Rodrigo Murim. Concede título de benemérito do Estado do Rio de Janeiro a Ezequiel Cortais Teixeira, da Comissão de Normas
internas e proposições externas, favorável. Deputado Chico Machado. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrar a discussão em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Pela ordem, presidente. Questão de ordem, presidente. Pela ordem, deputada Dani Monteiro. Questão de ordem, deputada Mônica Francisco. A questão de ordem era nesse sentido de consignar o voto contrário do pessoal. Obrigada, Dani. Já estava registrando aqui. Tá, deputada Dani Monteiro. Sim, eu queria também só, presidente, rapidamente, saudar aqui o movimento de animadores culturais que ocupam as galerias. Movimento de profissionais de educação do nosso estado que foram contratados ainda na década de 90, na perspectiva dos CIEPs, e até hoje tem o seu caso judicializado no STF e a profissão não regulamentada aqui no nosso estado. Então, peço atenção especial dos deputados e deputadas a esses profissionais que dia a dia tornam o ensino mais próspero, mais pedagógico e garante o ensino e aprendizagem dos nossos alunos de forma lúdica e diversa. Parabéns pela pelo ordem, trabalho e pela luta. Pela ordem, senhor presidente. Sejam todos e todas bem-vindos. Casa é nossa. Parabéns pelo trabalho. E sempre que pudermos, estamos aí para auxiliar todos vocês. Sejam muito bem-vindos. Deputado, pela ordem que já tinha pedido aqui, deputado Samuel Malafaia. Obrigado, presidente. Eu quero solicitar a possibilidade de ser coautor do projeto de resolução 487-2020. Então, vamos consultar. Obrigado, deputado. Vou consultar o deputado Rodrigo Amorim, se ele abre coautoria para o deputado Samuel Malafaia, projeto 487-2020. Presidente. Deputado Bruno Dauari. Senhor presidente, aproveitando a fala da deputada que me antecedeu, eu queria fazer uma saudação muito especial aos animadores culturais, dizer que hoje o nosso requerimento para uma audiência pública para tratar especificamente desse caso, né, da judicialização e da iminência deles serem exonerados, serem postos para fora do governo, a gente fez um requerimento de audiência pública para a Comissão de Educação. Foi aprovado hoje, né, deputado Serafim, deputado Valdec, e queria aqui dizer que a gente está junto nessa luta, né, a gente sabe que não é fácil, mas eu tenho certeza que a casa estará unida para defender os animadores culturais. Parabéns a vocês pela grande luta. Presidente. Deputado Valdec. Presidente, eu queria declarar o meu voto contrário ao projeto de resolução 487 de 2020, deixar consignado meu voto contrário. Consignado. E na oportunidade, eu também queria, presidente Jair Bittencourt, ainda que com brevidade, fazer uma saudação muito especial a esses trabalhadores e trabalhadoras, servidoras e servidores, que são os animadores culturais, animadoras culturais. Esse é um projeto, Marta, e você sabe disso, que remonta aos Centros Integrados de Educação Pública. Quando os Centros Integrados de Educação Pública, os CIEPs, esta linda página da educação fluminense brasileira, foram concebidos, se imaginou também que a integralidade da formação do aluno passava pela interface entre educação e cultura na escola, sendo a escola também uma referência cultural dos bairros, das comunidades. E esses animadores culturais tornaram isso possível, colocaram na prática esse princípio que foi uma das marcas de extinção dos CIEPs. Década depois, não é possível que o Estado não encontre uma solução digna de profissionalização, de valorização e de reconhecimento desses homens e mulheres que trabalham pela educação, pela cultura das nossas escolas públicas. Por isso, o passo de hoje foi importante, aprovamos na Comissão de Educação uma audiência pública com caráter propositivo para ver se a gente consegue encontrar um caminho para resolver de uma vez por todas essa situação, porque não é favor, é reconhecimento por um trabalho muito importante para a Escola Pública do Rio de Janeiro. Obrigado, deputado Marcos. Só pedir, é o mesmo assunto, deputado? Pela ordem. Eu queria pedir para os deputados que sejam um pouco mais breves para a gente poder avançar na pauta. Presidente, eu vou declarar minha abstenção no projeto de resolução que acabamos de 487, deputado. Apenas saudar, dizer que sou do PDT, integro a Comissão de Educação e com muita alegria votei favoravelmente pela realização
da audiência pública, porque reconheço a importância de vocês na construção de uma sociedade justa e solidária. E queria pedir, presidente, antes de encerrar, senhor presidente, antes de encerrar, eu gostaria de fazer, antes de encerrar a sessão, uma questão de ordem e pedir a atenção do deputado Márcio Pacheco, líder do governo. Obrigado. Obrigado, deputada Marta Rocha. Deputado Jari. Senhor presidente, da mesma forma também, eu quero que consignar aqui o projeto de resolução 48/2007. O voto contrário, por favor. Está consignado, deputado. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, em primeiro lugar, eu quero declarar meu voto contrário ao projeto de resolução 847. E quero também aproveitar para rapidamente saudar aqui os animadores culturais, esses profissionais da educação que estão se mobilizando, porque estão sofrendo uma grave injustiça, que é simplesmente terem todos os seus direitos trabalhistas aniquilados. São profissionais que trabalharam, que trabalham no estado do Rio de Janeiro, que ajudam a construir uma educação de qualidade, que têm uma história na educação do estado que começou com a construção dos CIEPs e que merecem uma solução que valorize essa sua contribuição para a educação, que valorize o seu trabalho e, principalmente, que garanta os seus direitos. Então, estamos juntos, o Parlamento vai se unir para tentar ajudar e encontrar uma solução para essa situação que está se arrastando há tanto tempo. Muita força aos animadores culturais. Deputado... Só um minuto, deputado. Pela ordem, presidente. Para registrar só, senhor presidente, antes que vire, no sexto da pauta, a homenagem, a deputada... Lucinha, o 487 está votando contrário e eu estou me abstendo. Então, abstenção do deputado Luiz Paulo no 487 e contrário da Lucinha. Fica registrado. Taliomar Coelho. Senhor presidente, eu gostaria de me dirigir exatamente aos animadores culturais de importância fundamental no processo de educação de toda uma futura geração. É inadmissível não se compreender a importância do trabalho de vocês. E isto daí pode ficar certo. Aqui nesta casa, nós vamos estar ombro a ombro com vocês no sentido de tentar reverter esta tendência perversa de punição de vocês e fazer com que haja o reconhecimento e valorização desse trabalho tão importante que é exercido por vocês. Obrigado, deputado. Eu voto contra, presidente. Presidente, eu voto contra. Registrado voto contrário, deputado subtenente Bernardo, é isso? Positivo. Está feito o registro, senhor. Anuncie. Projeto de resolução 510... Presidente, eu pedi pela ordem também. Pela ordem. Desculpa, deputado Carlos Mim. Desculpa. Imagina, não. Vossa Excelência não tem que desculpar, é meu parceiro solidário da agricultura orgânica. Presidente, é rápido também, no mesmo sentido dos meus colegas que me antecederam, também registrar o voto contrário ao projeto de resolução 487 e também saudar os animadores culturais, dizendo o seguinte: eu sou professor, sou da Comissão de Cultura, fiz leis do Fundo Estadual de Cultura, de Incentivo à Cultura, fui companheiro de exílio de Darcy Ribeiro, defendemos a educação integral, defendemos os CIEPs. Deputado Valdec lembrou de onde surgiu essa ideia do ensino integral, aonde está presente a questão cultural. Educação não é decoreba, você tem que formar cidadãos, a cultura é a base da civilização. A cultura e uma civilização não é a soma de edifícios e carros, você tem que abrir as portas e janelas da criatividade. Quem não conhece a sua cultura, a sua história, não é capaz de ter um pensamento crítico. Aprovamos uma lei, e vamos fazer uma audiência agora, presidente, com isso encerro, agora é dia 18, de uma lei que aprovamos dizendo que é obrigatório o ensino da cultura africana, afro-brasileira e indígena nas escolas públicas. Temos que combater o racismo, a intolerância nas escolas. É cultura essencial. Animadores culturais, contem com nosso apoio, carinho, respeito e solidariedade.
Vamos trabalhar para resolver esse problema. As demissões são inadmissíveis. Obrigado, deputado Carlos Vick. Projeto de resolução 510-21, autoria do deputado Max Lemos, concede medalha Tiradentes, recebido diploma ao capitão bombeiro QOS, médico 02, Bruno Sá Monteiro de Barros. Parecer da Comissão de Normas Internas, proposição interna, favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão. No evento, quem queira discutir, será a discussão. Em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai à promulgação. Projeto de resolução 964-22, autoria deputada Marta Rocha, que consegue medalha Tiradentes e o respectivo diploma ao senhor Ivani dos Santos. Da Comissão de Normas Internas e Proposições Internas, favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, será a discussão. Em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai à promulgação. Voto contrário. Voto contrário. Deputado Samuel Malafaia. Projeto de resolução 869-21, de autoria do deputado Átila Nunes, que institui o prêmio Baobá, a árvore que simboliza as raízes de fé africana. Da mesa diretora, deputado Deodalto, voto é favorável. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai à promulgação. Deputado Samuel Malafaia, voto contrário, deputado? Sim, voto contrário. E conseguindo também o voto contrário a pedido do deputado Rosenberg Reis. Anuncio, indicação legislativa 440 de 21 de autoria do deputado Márcio. Senhor presidente, pois não, deputado. Esse é um voto antiecológico, porque o baobá é uma árvore, aliás, belíssima, de tronco muito avantajado, parece uma árvore de cabeça com as raízes para cima. A árvore que armazena água lá na nossa querida África. Né? Obrigado, doutor. E no candomblé é considerada uma árvore sagrada. Ser contra a árvore, que é a criação do ente superior, é ser contra a ecologia. Obrigado pela explanação, deputado Luiz Paulo, aumentando a cultura do plenário fluminense. Voto, então, consignado, voto contrário. Deputado Samuel Malafaia, deputado Rosenberg Reis. Pela ordem, rapidamente, presidente, pela ordem, rapidamente. Pois não, deputado. Eu gosto muito da ecologia, eu, sabe, sou, assim, um protetor das árvores, mas aqui parece que tem alguma coisa que eu não entendi bem, misturado, então por isso que eu votei contrário, mas a ecologia está de parabéns, viva as árvores, todas as árvores. Está consignado e feita a sua justificativa, deputado. Anuncie, indicação legislativa 440 de autoria do deputado Márcio Gualberto, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a criação do programa de incentivo à leitura, denominado Janela Mundi, no âmbito da Rede Estadual de Educação. Da Comissão de Indicações Legislativas, favorável, deputado Alexandre Knoploch. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 5 emendas e retorna às comissões. Indicação Legislativa 465 de 21, autoria deputado Giovanni Ratinho. Solicita ao excelentíssimo governador do estado do Rio de Janeiro, doutor Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a implantação do programa Segurança Presente para atender o município de Silva Jardim. Parecer da Comissão de Indicação Legislativa pela transformação em indicação simples. Relator, deputado Eurico Júnior. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, será a discussão em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Vai aprovado, vai à publicação. Senhoras e senhores deputados, está encerrada, acabaram-se as matérias, está encerrada o plenário ordinário e nós vamos chamar os trabalhos à ordem para fazer uma sessão extraordinária, que no entanto seria às 18h30. Vamos antecipar a sessão extraordinária.
Ah, desculpa, deputado. Presidente, eu acho que faltaram projetos. Não, senhor presidente, o senhor tem razão. Primeiro projeto é seu, o senhor retirou de pauta. Não, não retirei. Ah, não? Ah, então vamos continuar. Pulei. Porque o deputado Val Ceasa chegou aqui do meu lado, eu fiquei um pouco ansioso. E aí? Presidente! Eu ia perguntar se o presidente ia tirar o projeto dele mesmo da pauta. Não. Tá, Luiz Paulo chamou a atenção. Não vão tirar, não. Se fosse só o meu, eu tirava, mas ainda tem mais três projetos, inclusive da minha querida deputada Tia Ju. Né? Anuncie. O deputado presidente encurtou a sessão. Incluído da ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47, regimento interno. Tramitação ordinária, projeto de lei de autoria do deputado Jair Bittencourt, que altera a Lei 4.510, 3 de janeiro de 2005, e dispõe sobre isenção de pagamento de tarifa de transporte intermunicipal de passageiro por ônibus no Estado do Rio de Janeiro, para alunos do ensino fundamental e médio da rede pública estadual, para as pessoas portadoras de deficiência, portadores de doenças crônicas, natureza física ou mental, que exijam tratamento continuado e cuja interrupção do tratamento possa acarretar risco de vida e dar outras providências na forma que menciona. Pendendo de parecer das comissões de Constituição e Justiça, Transporte, Saúde e Educação. Pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. É o teu, né? Parecer pela constitucionalidade com emenda, senhor presidente. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Transporte, deputado Dionísio. Deputada enfermeira Rejane. Deputado Alexandre Knoploch. Deputado Alexandre Knoploch. Ô, Lucinha, libera o deputado Alexandre Knoploch para emitir um parecer aqui no projeto, por gentileza. Parecer favorável. Parecer. Então, fica convocada a deputada... Não, deputado, desculpe, deputada senhora. Deputado Leomar Coelho, está aqui pela comissão. Parecer favorável, presidente. Obrigado. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Presidente, eu quero aqui elogiar a sua iniciativa com esse projeto que assegura a isenção do pagamento de tarifas nos serviços convencionais de transporte rodoviário intermunicipal de passageiros, lembrando aqui a sua preocupação com os alunos do ensino fundamental, médio e técnico, sobretudo nesse tempo de pós-Covid, onde há tantas síndromes que foram deixadas, apesar de ter sido curada a Covid. Então, o nosso parecer é favorável. Obrigado, deputada Marta Rocha. Só terminar de colher, deputado. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Deputado Jari. Por favor, deputado, emitir parecer. Senhor presidente, favorável à tramitação. Obrigado, deputado. Pela ordem, deputada Alana Passo. Boa tarde, presidente. Eu só gostaria de estar saudando e dizendo que o vereador Chiquinho da Barrinha, do município de São José do Vale do Rio Preto, está aqui conosco, abrilhantando a nossa sessão. Seja bem-vindo. Vereador, seja muito bem-vindo. A casa é nossa, nosso poder legislativo. Leva nosso abraço. Sempre que quiser, apareça. Será sempre muito bem recebido. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 6 emendas e retorna às comissões. Anuncio. Projeto de Lei 4801, de 21, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre a inclusão de pessoas com disfunções linfáticas primárias ou secundárias, como pessoa com deficiência no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendente de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, da Pessoa com Deficiência, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para medir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Em primeiro lugar, parabenizar a iniciativa da autora, deputada Tia Ju, que não é a primeira, pelo contrário, muitas e muitas vezes tem tratado de temas que alcançam limitações, pessoas com deficiência, doenças crônicas. Parabenizo mais uma vez, deputado Tia Ju, parecer pela constitucionalidade com emendas. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Parecer favorável.
Pela pessoa com deficiência, deputado Marcelo Cabeleireiro. Favorável, presidente. Obrigado, deputado Marcelo. Pela comissão de orçamento, deputado Canela. Deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, o projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. O projeto está aprovado em primeira e retorna em segunda. Projeto de lei. Para discutir, presidente. Deputado, nós até já votamos. Que Vossa Excelência estava dizendo, mais em consideração a tudo que Vossa Excelência faz por essa casa. A minha discussão será breve, presidente. Para discutir, deputada, te ajudo. Peço desculpa, a gente estava ali comentando um assunto muito importante, tratando de mulheres e de situações de constrangimento que às vezes acontecem com algumas mulheres e fica por isso mesmo, né? Mas, presidente, trazendo aqui, bem brevemente, o projeto de lei número 4801/2021, que é de minha autoria, que dispõe sobre a inclusão de pessoas com disfunção linfática primária ou secundária como pessoa com deficiência no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Essa foi uma demanda, presidente, trazida pelo CREFITO e pelo Abra Linfe. Essas pessoas que possuem o linfodema, que popularmente conhecido como elefantíase, que é definido como um acúmulo de líquido ocorrendo por desenvolvimento normal ou lesão linfática. Sua instalação leva ao aumento de volume e peso de extremidades ou outras regiões do corpo e a consequente deformidade funcional do membro. Ocorre também muito com as mulheres que sofrem câncer, e câncer de mama principalmente, e tem que tirar os seus linfos, extrair os linfos, e começa a ter a retenção de líquido, os seus braços começam a ficar inchados e maiores, e essas mulheres acabam contraindo o linfodema, ficando impossibilitada, deputado Valdo Ceasa, de exercer até as suas funções por conta do problema que se torna uma deficiência. Como já mencionamos, trata de uma doença crônica, de incapacitante, progressiva e incurável. É uma doença incurável. Deputado Márcio Pacheco, eu quero agradecer à CCJ, né, por entender a importância de estarmos listando as pessoas com linfodema como pessoas com deficiência, porque é uma doença incurável. Se é incurável e a pessoa já possui a deformidade, ela não consegue mais exercer suas funções. E por não estar incluída nessa categoria, acaba que a pessoa fica desempregada, sem conseguir trabalhar, enfim. Então, agradecer à CCJ, agradecer aos meus pares pela votação, agradecer ao CREFITO e agradecer também à Abralinfo, que nos trouxe essa demanda. Agradecer a todos que têm participado e contribuído com o nosso mandato, trazendo sugestões de projetos que, de fato, trazem efetividade e mudança na vida da população. Obrigada, presidente, por me conceder a fala, mesmo depois de ter passado. E aí agradecer muito, porque todos aqueles que foram acometidos e são acometidos pelo linfodema, agradece a essa casa. Questão de ordem. O parecer da CCJ foi favorável com emendas. Então, vamos votar em votação o parecer da CCJ com emendas. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Pela ordem, deputada Alana Paz. Presidente, eu acabei de pedir a palavra para falar da presença do vereador Chiquinho da Barra, mas eu agora faço uso da palavra para agradecer, porque eu acabei de receber um presente que eu não sabia, que é uma moção de aplausos na Câmara Municipal de São José do Vale do Rio Preto, de autoria do vereador. Muito obrigado, e é muito gratificante receber essa moção e saber que eu estou sendo homenageada através da sua pessoa. Muito obrigado mesmo. Parabéns, deputada Alana Passos, parabéns à Câmara de Vereadores que homenageia a deputada. Projeto de lei número 4953, de autoria do deputado Marcelo Dino, que institui o programa Praia para Todos, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, visando garantir e facilitar a acessibilidade às pessoas portadoras de deficiência física nas praias litorâneas e pontos turísticos caracterizados pelas praias artificiais.
pendendo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, da Pessoa com Deficiência, do Turismo, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Obras Públicas e Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Deputado Marcelo, seu dia no projeto. Senhor presidente, eu queria, na linha, não sei se o deputado Paulo quer contribuir, mas há uma lei, a 4812, de 10 de julho de 2006, do projeto Marcelo Seudino, Vossa Excelência está... E já há uma lei, em função disso, eu quero pedir a Vossa Excelência que encaminhasse a CCJ para uma apuração mais avançada, para não dar prejudicabilidade na lei do colega, imediata. Mas... Concedido a solicitação. Obrigado. De Vossa Excelência, o projeto será remetido à CCJ. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, está encerrada a sessão ordinária. Chamo os trabalhos à ordem para a convocação da sessão extraordinária. Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Está aberta a sessão. Convido a nobre deputada Marta Rocha para fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 17ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 16 horas e 4 minutos. Presidente, ao término da votação dessa pauta, se o senhor me permitir uma questão de ordem, por favor. Perfeitamente, deputado. Líder, aprovada a ata, passa-se a ordem do dia. Primeira sessão extraordinária do dia 10 de março de 22, em regime de urgência e discussão única. Projeto de Lei 5529-22, de autoria do Poder Executivo, número 6-22, que internaliza o convênio ICMS 1222, que autoriza as unidades federadas que menciona a conceder benefícios fiscais destinados aos estabelecimentos localizados nos municípios abrangidos por estado de emergência ou de calamidade pública decorrente das chuvas. Pendendo de pareceres da CCJ, de Assuntos Municipais, Desenvolvimento Regional, de Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle, Arrecadação Estadual e Fiscalização de Tributos Estaduais, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, para não avançar na discussão, eu só queria brevemente explicar, dizer... A importância, agradecer a Vossa Excelência, que sensível acolheu o pedido do encaminhamento da matéria e abriu uma extraordinária para que o projeto fosse votado. Isso possibilita que as isenções, dentro de um prazo estabelecido pelo CONFAS, sejam dadas agora por conta da tragédia em Petrópolis. E agradeço especialmente ao deputado Luiz Paulo, ontem na noite fiz contato com ele explicando a situação, e pedindo não só a ele, mas aos demais deputados, que não oferecessem emendas ao projeto, ainda que, obviamente, seja de competência dos deputados, que entendessem a urgência da aprovação da matéria hoje, porque se não fosse votado hoje, nós teríamos a decadência do tempo, do prazo para aprovação da matéria. Portanto, o parecer é pela constitucionalidade com emenda, e desde já agradecendo aos colegas que entenderam. Perdão, constitucionalidade com emendas. Desde já agradecendo aos colegas que sensíveis nos ajudam nessa questão. Constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação. Obrigado, deputado Márcio Pacheco. Para assuntos municipais e desenvolvimento regional, deputado Carlos Macedo. Deputada Tia Ju. Deputado Eurico Júnior, deputado Pedro Ricardo, deputado Chico Machado. Convido o deputado Márcio Pacheco como relator especial pela Comissão de Assuntos Municipais. Favorável, presidente. Pela Indústria, pela Economia, Indústria e Comércio, deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeque Carneiro.
Presidente, em sintonia com a necessidade de dar resposta aos municípios afetados por essas tragédias, o parecer é naturalmente favorável. Obrigado, deputado Valdec. Pela tributação, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, convênio ICMS 12 de 22 foi editado pelo Confaes em 17 de fevereiro. Achei que até o Confaes foi bastante eficiente. Ele visa o quê? No Brasil inteiro, nós tivemos chuvas muito prejudiciais na Bahia, em Minas Gerais, que afetou o nosso noroeste fluminense, os seus 16 municípios, né? Petrópolis, São Paulo. Então, foram chuvas no Brasil inteiro. Então, ele editou esse convênio exatamente para que haja tratamentos de incentivo em relação ao ICMS. Mas o convênio fala claramente que a vigência dele é de 180 dias a partir do convênio, porque em cada município o evento catastrófico foi em época diferente. Bom, então nesse sentido, quanto mais... E a Assembleia, lá atrás, ano passado, aprovou uma lei que todo convênio ICMS celebrado no Confaes, tem que ser internalizado pela Alerj. E nós não podemos mudar o convênio, é só internalizá-lo. Claro, podemos botar algum aditivo aqui e ali, mas que não mexa no corpo do convênio. E, ao mesmo tempo, dizia eu aqui para o deputado Márcio Pacheco, que o artigo 5º diz o seguinte: o Poder Executivo encaminhará a Alerj em até 60 dias após a entrada em vigor desta lei, projeto de lei para disciplinar o benefício fiscal. Porque o convênio Confaes não diz qual é o benefício fiscal, diz que é possível fazer isso. Então é necessário que agora, em correspondência à ação que o deputado Márcio Pacheco fez para que todos retirassem emenda para internalizar, o Poder Executivo tem que pisar no acelerador para cumprir o artigo 5º. Então, nesse sentido, estou votando favorável no mérito da matéria. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. É em votação. Em votação substitutivo. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai ao autógrafo. Eu queria aproveitar a oportunidade, antes de passar a palavra à deputada Marta Rocha. Quero registrar somente, deputado Valdec, um segundo. A abstenção da deputada Adriana Baltazar nos projetos de resolução 487, 510, 964. Eu queria só aqui agradecer, antes de passar a palavra à deputada Marta Rocha, ao deputado Valdec, agradecer a todos os deputados, principalmente pela votação e pela compreensão da retirada das emendas desse último projeto, demonstrando mais uma vez a união e a sensibilidade dessa Casa Legislativa, que é de todos. O governo pediu, através da sua liderança, o deputado Márcio Pacheco, que conversasse com diversos deputados, porque se houvesse emendas a esse projeto, esse projeto, mesmo que depois aprovado, não teria mais eficácia. Então, eu quero aqui, em nome da Assembleia Legislativa, em nome da presidência da Casa, deputado Márcio Pacheco, agradecer imensamente a todos os deputados que entenderam e ajudaram, né, mesmo com divergências, e mesmo deputados de oposição ao governo, quando se trata de uma matéria para o bem da nossa população, de agilidade, foi aprovada a matéria. Então, eu quero deixar esse registro e esse agradecimento especial a todos. Com a palavra, a deputada Marta Rocha. Presidente Jair Bittencourt, eu quero me dirigir nesse momento à classe dos servidores da Polícia Civil. E quero pedir, deputado Márcio Pacheco, uma especial atenção de Vossa Excelência na condição de líder do governo. Nós assistimos aqui no ano passado à apresentação do projeto de lei
referente, perdão, a apresentação da mensagem do Executivo referente aos servidores militares, denominado Projeto de Proteção Social. E quando nós comparamos a mensagem que veio do Executivo relativo aos policiais civis, nós verificamos um tratamento diferenciado que não valorizava à altura a importância da Polícia Civil. No início de janeiro, o governador Cláudio Castro recebeu as representações das organizações de classe da Polícia Civil. Argumentou que tinha recebido aquela mensagem ouvindo a Polícia Civil, mas permitiu ali, né, ouvir as alterações que vão equiparar os mesmos direitos. E, nesse momento, as informações que chegam, embora o governador tenha assumido o compromisso de dar celeridade, passando pela Secretaria de Fazenda, passando por todos os órgãos, o projeto está parado na Casa Civil desde 7 de março de 2022. Por que que eu falo isso? E, nesse momento, eu quero aplaudir os policiais civis. Porque os policiais civis se organizaram na data de ontem no Clube Municipal e lá estavam mais de 800 policiais civis de forma presencial, fora aqueles que estavam no sistema remoto, e estão cobrando a resposta imediata dessa negociação que foi tratada diretamente com o governador do Estado. No entendimento dos policiais civis, firmado ontem na Assembleia que ali aconteceu, os policiais civis aguardam que até o dia 15 de março do corrente ano, essa mensagem chegue a essa Casa Legislativa, atendendo a todas as demandas apresentadas e consentidas pelo governador na negociação que tiveram. Então, senhor deputado Márcio Pacheco, nós temos muitas pendências com a Polícia Civil. Temos a pendência do auxílio alimentação, que já saiu de pauta. Tínhamos aí um acordo para ter essa audiência no dia até a primeira quinzena de março. Vossa Excelência pediu um pouco mais de tempo para a gente poder tratar de todo o tema do aumento salarial, da equiparação dos mesmos direitos entre Polícia Civil e Polícia Militar, né? Mas é fato que já se faz hora de olhar com respeito e valorizar a Polícia Civil. Só existe a apuração graças à Polícia Civil. Só existe uma pena restritiva de liberdade, uma cassação de direitos, uma recuperação de ativos financeiros graças à Polícia Civil. A Polícia Civil é fundamental na estrutura da segurança pública. E eu peço que Vossa Excelência leve ao governador a nossa preocupação e dizer que o governador deve aos policiais civis uma resposta até o dia 15 de março. Muito obrigada. Obrigado, deputada Marta Rocha. Há sobre a mesa requerimento da mesa diretora de inclusão na ordem do dia, projeto de lei 4731 de 21, deputado Anderson Moraes, projeto de lei número 5305 de 22, deputado Anderson Moraes, projeto de lei esse aqui tem que botar o projeto de lei 3861 de 22, deputado autoria, deputado Valdeque Carneiro, projeto de lei 1662 de 19, deputado Valdeque Carneiro, projeto de lei 595, de autoria, deputado Valdeque Carneiro, projeto de lei número 5077, deputada Lucinha, projeto de lei 5192, deputada Lucinha,
Projeto de inclusão na ordem do dia, projeto de lei 3787, deputado Val Ceasa. Número, projeto de lei 24419, deputado Val Ceasa. Projeto de lei, deputado número 3731, deputada Alana Passos. Projeto de lei, deputado 5109, deputada Alana Passos. Projeto de lei 3856, deputado Anderson Moraes. Projeto de lei 4596, deputado Valdeque Carneiro. Projeto de lei 4730, deputado Anderson Moraes. Projeto de lei 4254, deputado Anderson Moraes. E projeto de lei, projeto de resolução número 958, deputado Anderson Moraes. Presidente, questão de ordem, deputado Fábio Silva, só um segundo. Nada mais à venda da tarde. Quem pediu, deputado? Presidente. Pois não? Questão de ordem. Deputado? Deputado Fábio Silva. Deputado Fábio Silva, questão de ordem. Só pedir, solicitar a Vossa Excelência que, para consignar meu voto pela abstenção no projeto de resolução número 869 de 2021. Eu também estou atento, número 869. Pela ordem, presidente. Ao contrário, só um minutinho, deputado. Deputado. Não, contrário não, abstenção. Abstenção, deputado Fábio Silva. Obrigado. Pela ordem, deputada Mônica Francisco. Bem rápido, presidente, é bem rapidinho. É em relação ao Hospital da Mãe São Gonçalo, chama a atenção aqui da nossa presidenta da Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Essa semana, a nossa querida deputada enfermeira Rejane, presidenta da Comissão da Mulher, fez uma menção a esse hospital. Nós estivemos em São Gonçalo, com parte da nossa equipe, no dia 8 de março, com vários coletivos de gestantes, movimento de mulheres, ali no Columbandê, falando, né, e denunciando o abandono do esqueleto, dito aqui já também pela deputada enfermeira Rejane. Esse esqueleto é o início, seria, né, o início de um hospital que iria atender as mulheres gestantes da região, e tem que hoje ficar peregrinando, presidente. Então, nesse mês da mulher, nessa semana em que a gente reivindica ainda mais a dignidade para a vida das mulheres, pensando que isso também é um direito, né, das crianças, lembrando que essa obra foi abandonada em 2013 e, desde o ano passado, as últimas notícias que tivemos por parte do Estado é que não há previsão para a retomada das obras. Então, a gente chama atenção não só da nossa presidenta da Comissão de Saúde, que tem ciência também sobre esse tema, mas dos deputados e deputadas dessa casa, e cobramos, né, do governo do Estado para que possa, de alguma maneira, responder ao desespero, ao clamor e à necessidade das mulheres ali de São Gonçalo, um hospital que teria 4 andares, com UTI, consultórios, raio-x, 40 quartos com capacidade para 2 leitos cada, salas de pré-parto, parto, pós-parto, espaços para parto por cesariana, parto normal, além de uma área para observação de recém-nascido. Então, a gente deixa nesse pela ordem essa denúncia de que, mais uma vez, em São Gonçalo, estado do Rio de Janeiro, a gente tem esse informe dessa indignidade em relação ao cuidado com as gestantes e também o direito das nossas crianças. Então, para que a gente lute contra a diminuição da mortalidade materna, né, e das iniquidades que são consequência da falta de cuidado digno das gestantes e puérperas, a gente faz aqui nesse pela ordem o chamamento e a denúncia em relação ao abandono desse hospital em São Gonçalo. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Mônica Francisco. Encerrada a presente sessão, passo ao expediente final. Quero agradecer a todos e todas deputados. Obrigado pelo carinho, pela paciência aí nesse período que a gente pôde ficar à frente dos trabalhos. Agradecer especialmente aos deputados aqui sempre em plenário e à deputada Marta Rocha e deputada Tia Ju, que nos ajudam aqui presidindo os trabalhos. Viu, Marta? Muito obrigado. Boa presidência no expediente final e até a semana que vem aí, se Deus quiser.
Iniciado o expediente final, primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo, que está dando entrevista, então, deputado Valdeque Carneiro. Deputada Marta Rocha, que preside aqui o nosso expediente final, senhoras deputadas, senhores deputados que permanecem em plenário, seja aqui no plenário do edifício Lúcio Costa, seja no plenário virtual, cidadãs e cidadãos que nos acompanham pela TV Alerj, nos seguem pelas redes sociais, imprensa que faz a cobertura da nossa sessão plenária e colega de trabalho do Poder Legislativo Estadual. Deputada Marta Rocha, eu queria continuar o debate que fiz ontem aqui da tribuna com indicadores relacionados à execução do orçamento público federal no tocante às políticas de enfrentamento à violência, de cidadania e de direitos das mulheres. Isso porque nós estamos e passaremos o mês de março focados nessa pauta, que é uma pauta do ano inteiro, Lucinha, que é a pauta da luta das mulheres por dignidade, por igualdade, por cidadania, por direitos. Mas um deputado aqui na Assembleia assumiu o microfone esta semana para dizer que nunca, em tempo algum, o governo federal tinha feito tanto pela política em favor das mulheres do que o governo de Jair Bolsonaro. Eu considero isso uma caricatura, como informação. Mas, para não ficar, deputada Marta, no mero bate-boca, eu trouxe aqui indicadores, porque eu tenho repetido inúmeras vezes que a melhor maneira de avaliar o compromisso de um governo é avaliar como ele executa, Lucinho, o orçamento público. A forma como ele executa o orçamento público dá a devida medida de como que ele prioriza ou como que ele negligencia esta ou aquela área. Da mesma maneira, a melhor forma de avaliar o Poder Judiciário é examinando a maneira como votam os juízes e os desembargadores, e a melhor maneira de examinar o Poder Legislativo é avaliar como votam os deputados e deputadas diante das diferentes matérias que são apresentadas e discutidas no Parlamento. Se não vejamos, os investimentos para o combate à violência contra a mulher, feitos pelo Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, atingiram o patamar mais baixo durante o governo Jair Bolsonaro. E num contexto em que a violência contra a mulher só fez aumentar. Eu disse ontem aqui e repito, em 2021, o Brasil registrou um estupro de mulher a cada 10 minutos e um feminicídio a cada 7 horas. Então, o contexto geral é um contexto de recrudescimento da violência contra a mulher, e é nesse contexto que o governo federal de Jair Bolsonaro, não apenas por suas falas e por suas atitudes preconceituosas contra as mulheres, mas também pela forma como executa o orçamento público, demonstrou total desapreço, desprezo e desinteresse por esta política pública. Vamos decompor isso em números. Vamos decompor isso em números. O Instituto de Estudos Socioeconômicos, o INESC, estudou a alocação de recursos neste setor, no orçamento federal, e chegou ao seguinte dado. O total de recursos no orçamento federal para políticas voltadas para as mulheres, em 2022, é de 43,2 milhões em 2022. Em 2021, era de 61,4 milhões. Em 2020, era de 132,5 milhões. E em 2019, em 71,9 milhões. Ou seja, do ponto de vista da programação orçamentária global, no orçamento federal
no tocante às políticas para as mulheres, 2022 tem a pior programação orçamentária do último período. Mais do que isso, se a programação orçamentária é baixa, a execução orçamentária é ainda pior. Em 2019 e em 2020, nos dois primeiros anos do desgoverno Jair Bolsonaro, o Ministério da Mulher executou menos de 50% da programação orçamentária daquele ministério para as políticas de enfrentamento à violência e a promoção da autonomia das mulheres. Essa quantia não passou, pasmem os senhores e as senhoras, de 15 milhões. Estou falando do orçamento federal. O Ministério da Mulher não chegou a gastar 15 milhões em 2019 e 15 milhões em 2020 para as políticas de enfrentamento à violência e de promoção da autonomia das mulheres. Tem mais. Se a gente quiser comparar, no ano passado, 2021, o gasto total do Ministério da Mulher foi de 44,2 milhões. Porém, 31,2 milhões foram gastos com restos a pagar, ou seja, despesas de exercícios anteriores. Portanto, não há nenhuma comprovação na execução do orçamento esta ideia, que eu não sei de onde o deputado tirou, de que o governo Bolsonaro é um governo que investe em políticas para as mulheres. Tem mais elementos, até de comparação. Em 2014, a mesma política pública de combate e enfrentamento à violência contra as mulheres tinha uma programação de 273 milhões de reais, dos quais foram usados de fato, foram executados de fato, 184 milhões. Então, estou falando que em 2014, a execução do orçamento federal atingiu 184 milhões para as políticas de enfrentamento à violência contra a mulher, e em 2020, em 2019 e em 2020, cerca de 15 milhões em cada um desses anos. Tem mais dados importantes para a gente avaliar. Tem um programa chamado Casa da Mulher Brasileira, que no marketing do governo federal aparece como grande programa guarda-chuva para atendimento integrado a mulheres vítimas de violência. Pois esse programa, que seria o programa guarda-chuva do Ministério da Mulher para o atenção integrado, atendimento integrado a mulheres vítimas de violência, em 2021 teve 21 milhões autorizados para execução do programa, 21 milhões, dos quais apenas 1 milhão tinha 21 milhões programados e só foi executado 1 milhão de reais. Em 2019, nesse programa, zero, nada foi executado. Em 2020, apenas 308 mil reais dos 71 milhões programados. Ou seja, não há nenhuma política pública, não há nenhuma execução orçamentária relevante, não há nenhum compromisso, absolutamente nenhum compromisso do governo Bolsonaro com políticas que promovam a cidadania, a emancipação, a autonomia, a garantia de direitos, ou políticas que enfrentem e combatam a violência contra a mulher, que só faz crescer, inclusive, a violência letal, o chamado feminicídio, e a violência, infelizmente, uma das mais recorrentes, que é o estupro de mulheres, o estupro de meninas, o estupro de vulneráveis. Por isso, eu quero aqui, com esses dados, trazer o debate para o patamar da realidade, não do delírio, não da demagogia, não da fantasia, não da ficção. Nós estamos falando de dados concretos, de um orçamento concreto, de um país concreto e de um desgoverno concreto, que é o desgoverno Jair Bolsonaro, que, ao contrário do que se proclamou aqui durante a semana, além de proferir frases machistas e misóginas, além de ter atitudes machistas e misóginas, confirma o seu machismo e a sua misoginia na execução do orçamento público para a política das mulheres, conforme eu trouxe aqui, com dados muito claros, muito cristalinos, que estão à disposição de quem quiser consultar no portal do governo federal. E, por último, eu queria, deputada Marta Rocha, apenas anunciar que hoje, aqui no plenário, nós teremos uma sessão solene que eu faço questão de reverberar, uma sessão solene sobre o tema da campanha da fraternidade do ano de 2022. A campanha da fraternidade é uma iniciativa da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB. Desde 1964, que anualmente a CNBB
lança a campanha da fraternidade e sempre em torno de um tema que tem a ver com uma questão relevante para a sociedade brasileira. Este ano o tema é educação. Aliás, é a terceira vez, desde 64, que o tema é educação. E hoje nós teremos aqui, no plenário, uma sessão solene que contará com a presença do arcebispo Dom Orani Tempesta e outras participações para discutir o tema da educação no contexto da campanha da fraternidade, a partir do lema Fala com Sabedoria, Ensina com Amor, trabalhando a trilogia, Marta, e concluo, educação humanista, educação integral, o que nos permite pensar nos CIEPs, e educação universal. Portanto, faço aqui esse registro, quem estiver em plenário, ou melhor, quem estiver na casa e puder participar, é uma boa atividade, um bom debate sobre educação em torno de uma campanha, que é uma campanha, na verdade, é muito mais do que uma campanha católica, né, Marta? A campanha da fraternidade é uma campanha absolutamente ecumênica e interreligiosa pelos temas que ela costuma pautar desde o primeiro ano de seu lançamento. Muito obrigado. Deputado Valdec, apenas fazer uma observação. Existe dentro das pastorais que fazem parte da Cúria Metropolitana a pastoral dos políticos católicos. Deputado Luiz Paulo pertence, eu pertenço, deputado Márcio Gualberto. Eu também. E a Vossa Excelência também. E amanhã nós teremos também uma reunião com Dom Orani e todos esses integrantes da pastoral, existem deputados federais também, vai contar também com a participação do secretário de Educação do município do Rio de Janeiro, nosso companheiro deputado Renan Ferreirinha, exatamente para tratar da educação, tema da campanha da fraternidade. Parabéns, vou ver se consigo chegar. Seria um prazer. Aliás, hoje também, não falei, mas aproveito a sua observação, estará conosco o coordenador da Pastoral dos Políticos Católicos, que é o Dom Roberto. Dom Roberto, bispo de Campos. Nosso querido Dom Roberto, bispo de Campos. Próximo orador inscrito seria o nobre deputado Luiz Paulo, mas precisou se ausentar em razão de um compromisso. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Anderson Moraes. Alô, boa tarde a todos. Boa tarde, presidente. Doutora Marta Rocha, agradecer aqui a nobreza da senhora de chamar novamente os trabalhos à ordem. Quase que eu perdi o time aqui, na verdade estava contando que tivesse dois deputados ainda para falar. Gente, venho a essa tribuna hoje para poder falar sobre dois assuntos. O primeiro assunto é a cidade de Barra do Piraí. Cidade essa que, independente de eu estar na política, será uma cidade que sempre frequentarei, pois antes de entrar na política eu já frequentava a cidade há 12 anos, a cidade que a gente tem um apreço muito grande, a cidade a qual nós escolhemos para passar os nossos fins de semana, levar a nossa família, levar as coisas mais importantes que nós temos na vida, para poder frequentar aquele local, e que hoje está fazendo 132 anos. Parabéns, Barra do Piraí. Parabéns à cidade, parabéns ao povo barrense, povo lutador, que hoje, infelizmente, vem sofrendo com a administração pública da cidade, mas que a gente sabe que são pessoas dignas, é um povo muito honrado. E eu venho aqui fazer uma explanação com relação à administração pública daquela cidade, à prefeitura da cidade de Barra do Piraí. Pois quando a gente, todos sabem que a gente se empenha em ajudar a cidade de Barra do Piraí através do nosso mandato, mas às vezes que a gente colocou ali a nossa força para poder avançar no município, a prefeitura de Barra do Piraí não deixa que isso aconteça. A exemplo disso, nós temos uma rua no distrito da Califórnia, distrito esse, que só é lembrado em Barra do Piraí no período da eleição. Só é lembrado no período da eleição. E há pouco tempo nós fizemos uma indicação legislativa para que a Secretaria de Infraestrutura do Estado pudesse contemplar uma rua de 100 metros
Rua essa que a população sairia pisando na lama. Rua essa que por anos e anos nunca o poder público da cidade vai até ali, a não ser quando é para pedir voto. E os moradores fizeram um mutirão para preparar a rua para receber da infraestrutura do Estado um pedaço de 100 metros de rua para receber caminhões de concreto na cidade, na rua. E, infelizmente, a concreteira recebeu, às vésperas de executar esse serviço, recebeu uma ligação do prefeito da cidade de Barra do Piraí, dizendo que se a concreteira realizasse aquele serviço, que a concreteira, que o prefeito iria fazer uma denúncia no Ministério Público Estadual por conta da realização do serviço que seria feito através da concreteira, doando material e da população da Califórnia, através de um mutirão, se comprometeu em realizar aquele serviço. Um absurdo, um absurdo. E aí, toda vez que a gente tenta avançar na cidade, a gente não consegue. Fiz uma indicação legislativa, pedi ao governador Cláudio Castro para que implantasse no município de Barra do Piraí o segurança presente. Quero aqui agradecer ao governador Cláudio Castro por aceitar a nossa indicação e realizar a implantação do segurança presente. Sabemos que o prefeito da cidade quer colher os louros daquilo que ele não fez, lembrando que a prefeitura, sim, construiu um espaço para que os policiais ficassem naquela base. Portanto, não é de meu agrado a condição que a prefeitura entregou aquele espaço para os policiais. Os policiais merecem muito mais do que isso. Mas o que eu quero falar também de Barra do Piraí é a respeito de uma ideia louca que surgiu naquela cidade. Acredito que o prefeito deve ter acordado um dia e falado assim: pô, peraí, vou descobrir a solução de Barra do Piraí. E a solução agora para o turismo de Barra do Piraí é a loucura que o prefeito da cidade está fazendo de querer gastar todo o recurso colocado na lei orçamentária do município, da Secretaria de Turismo, para transportar um avião da capital do Rio de Janeiro até o município de Barra do Piraí. Ele quer botar um Boeing na cidade. Tanta coisa para fazer na cidade, ele quer botar um Boeing naquela cidade. Se fosse só isso, tudo bem, mas ele quer acabar com a única área de lazer, de entretenimento que existe no distrito de Ipiabas. Ele quer quebrar tudo, ele quer tirar uma quadra poliesportiva que ele tem, ele quer tirar um parquinho de diversões que tem para as crianças de Ipiabas, para colocar essa ideia louca da cabeça dele de colocar um avião ali. Loucura! Só que comigo não. Entrei com um pedido no Tribunal de Contas do Estado para que intervenha nessa loucura. Por quê? Nem sequer a Câmara dos Vereadores aprovou esse ato do prefeito. Portanto, com a população de Ipiabas não vai fazer, com a população de Barra do Piraí não vai fazer, porque naquela cidade existe uma pessoa que está deputada estadual do Rio de Janeiro e que tem ali um carinho muito grande. Então, prefeito de Barra do Piraí, não, senhor, não vai fazer. E o segundo assunto que eu quero tratar aqui hoje é para falar a respeito de tudo o que acontece no nosso país. Todos nós já sabemos, a culpa é do Bolsonaro. Acontece uma coisa boa, Bolsonaro não fez nada. Mas acontece uma coisa ruim, foi o Bolsonaro. Levou a culpa de tudo na pandemia, mas comprou vacina para todo mundo. Vira e mexe, acontece um problema, a culpa é do Bolsonaro. E agora, como não seria diferente, estão tentando colocar mais uma vez a culpa do presidente Jair Bolsonaro por conta do aumento do preço dos combustíveis. Quero lembrar aqui a todos vocês que o que faz hoje encarecer os combustíveis no nosso país, quero lembrar para todos vocês, é o que está acontecendo na Rússia,
É o que está acontecendo com aquele governo que não é novidade para ninguém, um governo esquerdista, e que está ali tentando tomar uma área de um outro país, da Ucrânia, e estamos assistindo cenas horríveis acontecerem. Quer dizer, é mais uma vez, como se não bastasse só no Brasil, é a esquerda arrumando confusão em outros lugares, em outros hemisférios. Portanto, devido à guerra que a Rússia está provocando contra a Ucrânia, nós estamos aí com um barril de petróleo cada vez mais alto. E que se não bastasse, como se não bastasse, o presidente dos Estados Unidos, que é um outro esquerdista, não podemos esquecer, é outro esquerdista, decidiu parar a compra do petróleo da Rússia, tornando assim, mais ainda, elevando mais ainda a crise mundial que a esquerda vem fazendo no nosso planeta Terra. Lembrando que a esquerda, toda vez que chega ao poder, é isso. Aqui no nosso país nunca foi diferente. Vocês lembram? Passaram aí 13 anos no poder, fizeram o quê para resolver o problema do petróleo? Compraram Passadina? Compraram Passadina? Desviaram mais de R$1 bilhão da Petrobras? E hoje, a mesma esquerda quer colocar a culpa no presidente Bolsonaro pelo aumento de combustível. Não, senhor, não podemos aceitar isso de forma alguma. Pois é nítido que onde a esquerda coloca a esquerda faz esse tipo de coisa. Quero lembrar aqui, presidente, que o que nós deveríamos fazer para tratar o combustível, o preço dos combustíveis, principalmente no estado do Rio de Janeiro, a esquerda só fala, questiona, bota a culpa em fulano e beltrano, mas não faz o que tem que fazer. Quero lembrar que só aqui nessa casa eu tenho sete projetos de lei querendo autorizar o governador Cláudio Castro, lembrando que estamos em regime de recuperação fiscal, portanto, somente a Assembleia Legislativa pode autorizar uma renúncia de receita do governo do Estado, e eu tenho 7 projetos aqui dentro dessa casa para ser votado, para nós podermos reduzir a carga tributária nos combustíveis. E cadê? Cadê? Esses projetos nunca vêm para a pauta. Nunca vieram para a pauta. E aí, nós somos obrigados a ficar olhando deputados de esquerda que poderiam colocar o nosso projeto na pauta, fazendo Twitterzinho, querendo imputar mais uma vez o aumento do preço dos combustíveis no presidente. Mas aí é que fica a minha pergunta. Por que vocês acham que esses projetos não vêm para a pauta? Vocês acham que a presidência da Alerje é de direita ou de esquerda? Muito obrigado, presidente. Nada mais havendo a tratar, encerra-se definitivamente o expediente final, agradecendo a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerj. Obrigada.